vereadores, boa noite. Comunidade que nos visita, aqui em especial os assessores da casa, em especial também a todos que nos acompanham através da internet, muito obrigado. Está aberta a quarta sessão do mês de setembro. Em posição de respeito, convido a todos para cantar o Hino de Navegantes e logo após a leitura do Evangelho feito pelo vereador Ricardo. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo Lucas. Digo-vos, porém, a vós outros que me ouvis, amai os vossos inimigos, fazei o bem aos que vos odeiam, bendizei aos que vos maldizem, orai pelos que vos caluniam, ao que te bate numa face, oferece-lhe também a outra, ao que tirar a tua capa, deixa-te o levar também a túnica. Dá a todo o que te pede, e se alguém levar o que é teu, não entres em demanda. Como quereis que os homens vos façam, assim fazei-vos também a eles. Palavra de salvação. Glória a vós, Senhor. Obrigado, vereador Ricardo. Convido o primeiro secretário, vereador Jefferson Machado Macarini, para que faça a leitura da ata da sessão anterior. Senhor presidente, nobres vereadores, cumprimentar de forma especial o amigo Diego, todos nos acompanham em plenário de suas casas, nosso muito boa noite. Ata da sessão ordinária realizada no dia 10 de setembro de 2018, às 19 horas. Presentes, senhores vereadores, Alício Jacob Ricobon Filho, presidente, Paulo Rodrigo Melzi, vice-presidente, Jefferson Machado Macarini, primeiro secretário, José dos Santos, segundo secretário, Jassanã Ramos, Murilo Cordeiro, Ricardo Augusto dos Santos, Samuel Vianney Paganelli e Sebastião Alves da Silva. Ausente o vereador Valmir César Francisco, em licença médica pelo prazo de 15 dias. Ata anterior aprovada. Indicações: Jassanã, 547, 553. Jefferson, 554, 557. José, 558, 559. Murilo, 555, 556. Paulinho, 550. Aqui está 55, mas deve ter um erro aqui. Ricardo Augusto, 549, 552. Requerimentos: Jassanã, 280. Ricardo, 279. Encerrada a sessão e convocada a ordinária para o dia 13 de setembro de 2018, às 19 horas.
em tempo. Quero registrar a ausência do vereador Cheiro, problema de saúde, que se encontra em atestado nesta casa, e também a ausência do vereador Mona. A ata está em discussão. A ata está em votação. A ata da sessão anterior foi aprovada. Correspondências recebidas. Resposta requerimento 243 e 268 do vereador Murilo. Entregar ao vereador Murilo. O ofício 2467-2018, PREVIC, Superintendência Nacional de Previdência Complementar. A sua excelência, Alício Jacob Rico Bonfilho, presidente, informamos que o ofício 2082-018, de 13/8/2018, que encaminhou a moção número 2/2018, apresentada nesta PREVIC, foi devidamente protocolado no Sistema Eletrônico de Informações, que será a referência para seu acompanhamento nesta autarquia. Foi do vereador Cirino, né, se não me engano. Está à disposição de todos os vereadores na Secretaria da Casa? Não temos mais correspondência. Leitura das indicações. Indicação 563 do vereador Jefferson, solicitando ao departamento competente que tome providências no sentido de construir uma faixa elevada ou redutor de velocidade na rua Prefeito Manuel Evaldo Miller, próximo à entrada da Estrada Geral do bairro Salseiros. Vereador Jefferson. Só a votação, presidente. Em votação. A indicação 563 do vereador Jefferson foi aprovada. Indicações. Número 558, vereador José dos Santos, solicitando a Secretaria de Obras para que faça manutenção da pavimentação de grande parte da rua Eduardo Leal, localizada no bairro São Domingos 2. Vereador José. Em votação. A indicação 558, vereador José, foi aprovada. Indicações. Número 566, vereador Murilo Cordeiro, solicita o calçamento da rua José Lino Rocha, localizado no bairro Meia Praia. Número 567, a manutenção da rua Geraldo José Borba, localizado no bairro Meia Praia. Vereador Murilo. Boa noite, senhor presidente, demais vereadores, funcionários da casa, os assessores, as pessoas que nos visitam nesta noite, os internautas que estão nas suas casas acompanhando esta sessão ordinária. Somente quero pedir para o Lauro, o nosso operador de vídeo, passar aqui a rua, a indicação número 567, pedindo a manutenção da rua Geraldo José Borba, no bairro Meia Praia. A extensão da rua está muito prejudicada, e neste ponto, assim, eu botei uma foto ali nesse ponto mais especificamente, olha o estado da boca de lobo, até um carro esses dias danificou, passando por ali, e eu quero pedir então a manutenção desta importante via do bairro Meia Praia. Muito obrigado. As indicações do vereador Murilo estão em votação. Vereador Paulinho. Boa noite, senhor presidente. Em votação. Desculpa, senhor. É louco para falar já, né? Caramba. As indicações 556 e 557 do vereador Murilo foram aprovadas. As indicações. Número 564 do vereador Ricardo Augusto dos Santos, solicita limpeza no imóvel que se encontra na Avenida José Juvenal Mafra, de frente à rua Milton Sierra Miller, tendo em vista que o local está sendo usado para esconderijo de meliantes e usuários de drogas. E os moradores de rua em questão
da rua em questão já elaboraram um abaixo-assinado para encaminhar ao Ministério Público sobre a situação em que se encontra o imóvel. Número 565, solicita a iluminação pública da radial Ivo Silveira, no trecho do Meia Praia até o Gravatá, onde o mesmo não possui, tendo em vista a falta de segurança dos munícipes que trafegam no local. Vereador Ricardo. Boa noite, senhor presidente, amigos vereadores, pessoas que nos visitam, funcionários dessa casa. Esses dois requerimentos, já o fiz uma vez sobre limpeza de terreno e volto a fazê-lo a pedido pela comunidade. E questão de iluminação pública, senhor presidente, eu vejo como de extrema necessidade. É impossível, só quem mora numa rua mesmo, que está às escuras, sabe a insegurança que tem, o problema que sofre. É muito fácil você morar aonde está tudo bem e esquecer daqueles que estão lá às escuras e pagam também o seu IPTU como todos os outros. Por isso que sonho um dia em ver a nossa navegante 100% iluminada. Até quero aqui, senhor presidente, elogiar a quem for o responsável, porque vindo para cá, passei pela Praça do Centro, né, que se termina na João Sacavém, e estavam fazendo, o pessoal da Mercolux estava fazendo a manutenção em todos os postes ali. Então, quando é para criticar, a gente critica, quando é para elogiar, a gente elogia. Então, estão de parabéns, parabéns, senhor prefeito, por essa atitude, e vamos caminhando para que nós conseguimos iluminar 100% a nossa cidade, a exemplo de outros prefeitos e da nossa região. Obrigado. Em votação. As indicações 564, 565 do vereador Ricardo foram aprovadas. As indicações. Não temos mais. Requerimentos. Requerimento número 286 do vereador Paulinho, vem requerer que depois de ouvido o plenário e aprovado o pedido, seja enviado ofício excelentíssimo senhor prefeito Emílio Vieira, para que informe a esta casa legislativa quantos veículos públicos foram adquiridos pelo Poder Executivo nos anos de 2017 e 2018. Vereador Paulinho, chegou a sua vez. Boa noite, senhor presidente, novos vereadores, pessoas que nos acompanham das suas residências, através da internet, pessoas que nos acompanham em plenário, funcionários da casa. Uma boa noite a todos. Senhor presidente, esse requerimento é um requerimento investigativo, até para nós sabermos certamente o que foi adquirido pela administração municipal, através dos veículos, né, que foram comprados e houve essa aquisição para que a denúncia que chegou ao gabinete deste vereador, a gente possa encaminhar mais na frente o que trouxeram até a mim. Então, eu tenho que aguardar as informações para depois dar os devidos encaminhamentos. Eu peço o apoio dos novos vereadores. Em discussão, em votação. O requerimento 286 do vereador Paulinho foi aprovado. Requerimento número 284 do vereador Ricardo Augusto, vem requerer que depois de ouvido o plenário e aprovado o pedido, seja oficializado ao órgão competente que administra o Banco do Brasil, que informe a esta Casa Legislativa o motivo pelo qual a cidade de Navegantes não possui pontos de caixa eletrônicos do referido banco pela cidade, tendo em vista que a população da cidade já atinge aproximadamente 80 mil habitantes e há uma reclamação constante da população. Vereador Ricardo. Então, senhor presidente, e aqui gostaria de cumprimentar o pessoal que está em casa e nos acompanha através da internet, das redes sociais. Eu tenho comigo a seguinte convicção: avançar sempre, retroceder jamais. E o que nós vimos com o Banco do Brasil foi um retrocesso. Havia duas agências na cidade e aí decidiram extinguir uma. Tudo bem, mas não deixe a nossa população abandonada. Já não basta toda a quantidade de
pessoas que te encontram lá e tem que ficar nas filas e tudo mais, a falta de dinheiro no caixa eletrônico, todas essas dificuldades, mas principalmente atender bem a população. A necessidade de caixas eletrônicos pode ser espalhado pela cidade. É impossível não ver, por exemplo, o pessoal de Machados não tem a necessidade de vir até o centro da cidade para poder sacar o seu salário, quando às vezes é obrigado a sacar no Banco do Brasil, como o pessoal que mora na Areia Branca, como o pessoal que mora no bairro de São Paulo. Então, eu vejo e sonho com uma navegante, como eu sempre digo, maior e melhor. Então, retroceder, esse retrocesso, como foi o caso do Banco do Brasil, nós não podemos aceitar como membros dessa casa. Então, por isso que peço a colaboração dos senhores, para que juntos possamos cobrar desse banco, que também é um pouquinho dos brasileiros, né? Apesar de ser uma sociedade mista, mas tem o dinheiro público, então deve trabalhar para o público e não só por interesses financeiros. Muito obrigado. Em discussão? Vereador Paulinho. Senhor presidente, novos vereadores, eu gostaria de parabenizar o vereador Ricardo. Também realizamos esse requerimento no ano passado e não conseguimos alcançar a resposta que a comunidade tanto queria, que era para atendimento, né, através do Banco do Brasil, com esses pontos por toda a cidade de Navegantes, da mesma forma que se encontra com alguns guichês da Caixa Econômica Federal e até hoje com a extensão do Banco Cooperativa Credifoz. E a gente ouve essa solicitação através do gerente, até por motivo de uma agência deles, né, enquanto o BESC, ter fechado as suas portas e ter levado todas as suas contas para a única agência que a gente tem aqui no centro, ao lado dos Correios. Então, gostaria de parabenizar o vereador Ricardo pelo requerimento e tomara, né, que Deus nos abençoe, ilumine. A gente quer ver, não tenha dúvida, o crescimento da nossa cidade, mas que o senhor possa ter uma resposta mais feliz do que a minha. Parabéns e que a gente consiga realizar isso com o nosso povo tanto preciso. Senhor presidente, ainda em tempo, só por um minuto, eu gostaria de convidar aos amigos vereadores que desejarem subscrever juntamente comigo para que possamos ter mais peso nesse pedido. Obrigado. Ok. O requerimento do vereador Ricardo está em votação, subscrito por aqueles vereadores que assim o quiserem. Requerimento 284, o vereador Ricardo foi aprovado. Requerimento. Requerimento número 282, coletivo dos vereadores presidente Alício e vice Paulinho. De requerer que depois de ouvido o plenário e aprovado o pedido, seja oficializado o senhor prefeito Emílio Oliveira para que verifique a possibilidade de um aumento do repasse ao Corpo de Bombeiros Voluntários para o custeio da nova sede que foi inaugurada no interior. Vereador Paulinho. Novamente, boa noite, senhor presidente, novos vereadores. Eu gostaria de até pedir o apoio também, que todos os vereadores subscrevessem com a gente esse requerimento. O tanto importante que hoje a comunidade do interior recebeu e foi agraciada com uma extensão do Corpo de Bombeiro Voluntário naquela comunidade. E para a gente ver, para as pessoas que estão em casa, o quanto é importante de nós termos um grupo socorrista próximo à nossa residência, é que com a distância, que já falo há muito tempo, do interior são mais de 20 quilômetros até o nosso hospital, né? Com uma unidade dessa de pronto atendimento rápido, com pessoas especializadas lá no interior para atender todas aquelas comunidades, é muito importante. E eu, juntamente com o presidente dessa casa, vereador Alício, estivemos essa semana na Corporação dos Bombeiros Voluntários e lá, em uma conversa com o comandante Ricardo e a corporação presente, nos passaram a grande dificuldade que estão tendo para manter aquela nova estrutura que foi instalada. Foi instalada há pouco tempo e algumas promessas através do secretário de saúde, juntamente com o senhor prefeito, fizeram de estar dando um suporte financeiro para ajudar nas condições da estrutura para se manter lá na comunidade do interior. É importante, aquela comunidade precisa de uma atenção, o interior não está sendo assistido em várias situações, então já que o Corpo Bombeiro Voluntário houve esse planejamento de brilhante, na verdade, de colocar essa corporação, essa extensão do batalhão lá,
A gente fica feliz por esse planejamento e a gente vem pedir aqui, através do requerimento, peço que subscrevam todos os vereadores para que atendam os bombeiros voluntários, para que também atendam as comunidades do interior que estão lá sofrendo muito com essa questão de atendimento de emergência e urgência. E eu peço aos novos vereadores que cobrem junto comigo até o vereador Samuel, né, que vá junto ao prefeito e fale que consiga buscar esse financiamento, que é um financiamento pequeno, né, presidente, que nos passaram lá, é em torno de R$5.000 que eles precisam para manter a corporação aberta lá no interior. Então é um valor muito pequeno para o que Navegantes arrecada, para o que Navegantes tem condições financeiras para manter uma instituição tão importante, que é do bombeiro voluntário, para atender aquelas comunidades tão importantes que ficam distantes aqui do nosso centro do município de Navegantes. E eu peço o apoio dos novos vereadores para subscrever e nos ajudar a aprovar esse requerimento. Muito bem, vereador Paulinho. Esse é o intuito. E aqui parabenizar o comandante Ricardo pela iniciativa implementar no nosso interior, que tanto precisa. No dia subsequente, já à inauguração, houve um acidente grave na BR-414, onde já foram assistidos pela Corporação dos Bombeiros Voluntários. Ali abrange a 414, o trecho da 470 e toda aquela população do interior que precisa e necessita de um apoio na questão de acidentes, na questão de doenças e até na questão de segurança, porque o quartel ali do Corpo de Bombeiro Voluntário dá um aspecto melhor de segurança. E aí a Polícia Militar, a Navetran, poderia ser parceiro e assistir melhor aquela comunidade. E o recurso de R$5.000, ele para o município, ele se torna até insignificante devido à importância desse quartel. Está em discussão. Vereador Ricardo. Senhor presidente e amigo Paulinho, é de forma louvável que eu vejo o requerimento dos senhores e, se me permitirem, com certeza estarei subscrevendo junto convosco. E cabe ressaltar que, se um dia tiver um livro com os heróis de Navegantes, com certeza o comandante Ricardo estará nessas laudas, pelo fato de sua doação, de seu modo de melhorar o mundo, iniciando por Navegantes. Então, ao comandante, se nos acompanha pela internet, vai o nosso abraço e as nossas mais sinceras considerações e o nosso muito obrigado. Com toda certeza é mais do que merecido, é uma obrigação, porque o trabalho que é prestado para a sociedade através desses heróis é fantástico. Muito obrigado. Vereador Pequeno. Senhor presidente, novos vereadores, pessoas que nos visitam, internautas que nos acompanham, quero dizer ao vereador Paulinho e ao nosso presidente Alessio Cobon que a comunidade do interior, como nós costumamos dizer, né, ganhou uma corporação que tantas outras comunidades queriam ter. Como lá uma comunidade mais distante, como o próprio presidente já falou, que no dia seguinte já houve um acidente e eles já estiveram lá assistindo a essas vítimas, eu acho que aí é que se dá a importância do Corpo de Bombeiro comandado pelo comandante Ricardo. Parabenizar toda a corporação do Corpo de Bombeiro, a todos, principalmente ao comandante Ricardo, porque é o que puxa o trem. Mas ali existem as pessoas dedicadas, salvam muitas vidas, ajudam muitas pessoas. Então eu acho que o valor é um valor, como diz o presidente, que é até quase insignificante para o município, né? E a gente com certeza vai fazer isso e vai subscrever junto para que esse repasse seja feito e que a comunidade do interior tenha esse apoio para que continue lá o socorro daquelas pessoas que lá residem. O requerimento coletivo do vereador Alício e do vereador Paulo está em votação. Em tempo, representando os bombeiros voluntários, aqui se faz o Castro, nosso bombeiro aí presente.
O requerimento 282 do vereador Alice e do vereador Paulinho foi aprovado. Subscrito por aqueles vereadores que assim o quiserem. Requerimentos. Requerimento coletivo número 283 do vereador Jefferson Macarini e do vereador Paulinho. Me requerer que depois de ouvido o plenário e aprovado o pedido, seja oficiado o senhor excelentíssimo senhor prefeito, a pedido dos alunos do quarto ano da Escola Enia Nagaia, que informe a esta Casa Legislativa se há algum projeto em andamento para a execução de uma quadra poliesportiva na escola, localizada no centro. Caso esteja em andamento o referido projeto, que seja informado também qual o prazo estabelecido no cronograma físico e financeiro para a execução. E se não há nenhum projeto em andamento, informe qual a possibilidade da elaboração desse projeto para que seja executado. Aqui, nesta sessão, antes de comentar o requerimento do vereador Jefferson e vereador Paulinho, ao que me parece, o vereador Paulinho está voltando às origens, né? Requerimento coletivo, ou o contrário, não, acho que não, acho que está voltando às origens. Vereador Paulinho... Desmanchamos um pouquinho, porque antes era... Boa noite, assim, senhor presidente. Muita... Para algumas pessoas que acham que o nobre vereador só vem, né, dentro de raiva, rancor, a gente quer ver o melhor para a cidade de Navegantes, melhor para os nossos munícipes e trabalhando sempre em busca do que os nossos cidadãos tanto precisam, que é a atenção do poder público. E eu tive a honra de participar aqui no plenário juntamente com o vereador Jefferson, na acolhida, em visitas nessa casa. Eu gostaria de parabenizar o senhor enquanto presidente também, faço parte da mesa diretora, que as nossas escolas municipais vêm até a nossa casa visitar e conhecer um pouco o trabalho do legislador, o trabalho do vereador. E eu, com muito prazer, a escola Enia Nagaia, com os seus alunos, foi o terceiro ano, o quarto ano, né, vereador Jefferson? É, o quarto ano estiveram aqui, a gente recepcionou, conversamos com eles, e eles vieram solicitar a mim, ao vereador Jefferson e a todos os vereadores, né, para que a gente pudesse elaborar um requerimento para atender eles numa quadra coberta ou uma quadra poliesportiva de imediato, porque eles não têm um lugar de recreação adequado para eles estarem fazendo os seus exercícios físicos nas suas aulas de lazer. Então, eu não tenho dúvida que vai ser subscrito pelos novos vereadores também, né, e a gente vai em busca dessa solução, porque é os alunos que estiveram aqui cobrando essa situação e nos deixa até feliz que eles, com a idade que têm, né, na idade de 9 anos, no quarto ano, já sabendo muito e vindo cobrar e vindo reivindicar aqui na casa, que é deles, a situação de melhorias na sua unidade escolar. Então, eu peço também o apoio dos novos vereadores. Eu também fiquei agraciado de estar recebendo essa escola aqui na nossa Casa Legislativa. Vereador Jefferson. Como bem disse já o vereador Paulinho, a gente teve o prazer, né, de receber esses alunos aqui e, sobretudo, eu parabenizo a iniciativa da professora Meirelle e faço um apelo até, né, vereador Paulinho, a gente falou naquele dia, que bom que todo o colégio do nosso município tomasse essa iniciativa, porque é muito importante a gente aproximar não só a população no modo geral do legislativo, do executivo, mas as crianças, a gente já trabalhar a formação delas sabendo o que é o papel do vereador, o que é o papel do executivo. Eu e o vereador Paulinho, aquele dia, a gente teve a oportunidade de poder dizer que a gente não pode construir uma quadra para eles, né? Mas a gente, né, da forma que a gente pode fazer, em forma de requerimento, cobrar, né, e fiscalizar do executivo. Então, parabenizo, né, toda a escola em NH, em especial professora Meirelle, por essa iniciativa, e todos os alunos, né, a forma carinhosa que eles nos trataram, né, vereador? E estamos de portas abertas, esperamos que mais colégios possam, né, vir nos visitar, que a gente fará de bom gosto, de bom coração, né, atender a todos e mostrar qual o papel do legislativo, do executivo, do judiciário, para que a gente tenha cada vez mais cidadãos futuros conscientes, né, do dever que é exercer sua cidadania, cobrar de forma correta. Seria isso e, né, ficaremos felizes se os nobres vereadores quiserem subscrever conosco. Obrigado. O projeto está em discussão, o projeto está em votação. Projeto não, desculpe, requerimento.
Vereador Samuel, vereador Meiquilo. O meu foi, mas não... O requerimento 283 do vereador Jefferson e do vereador Paulinho foi aprovado. Subscrito por aqueles vereadores que assim o quiserem. Requerimentos. Não temos mais, presidente. Para a questão de ordem, presidente. Artigo 121. Ok. Cumprimentar o senhor presidente, novos vereadores, população que abrilhanta a nossa casa, internautas. Presidente, gostaria de pedir, recebi agora há pouco, fotos dos Jogos Abertos de Santa Catarina, o qual nós tivemos a alegria e felicidade de ter duas atletas ganhando medalha de ouro para navegantes, inclusive vou colocar no grupo dos vereadores, uma das quais é estagiária da nossa empresa, estudante de medicina veterinária, ganhou a medalha de ouro subindo aqui com a bandeira de navegantes no lugar mais alto do pódio. Então é um orgulho muito grande para nós, né? Eu acho que uma das poucas vezes, se não a única, que conseguimos, navegantes conseguiu, apesar de toda a dificuldade, obter medalha de ouro nos Jogos Abertos de Santa Catarina. Então eu sugiro, peço apoio dos demais vereadores, que façamos uma homenagem a Adriane Cesário, que ganhou uma de ouro e uma de bronze, e a Mabile Feliciano, que ganhou medalha de ouro. Era isso que tinha, presidente. Muito obrigado. O requerimento, artigo 121 do vereador Samuel, está em discussão, está em votação. O requerimento do vereador Samuel foi aprovado. Eu também em tempo quero usar o artigo 121. Quero solicitar uma moção em forma de placa para o senhor Adão Goulart, professor de... professor durante 32 anos no nosso ginásio de esportes Domingos Angelino Regis, com seu projeto de cidadania, ensinando os nossos jovens a prática do futebol de salão. Mas além do futebol de salão, ensinando os jovens a serem pessoas do bem. Então aqui o meu respeito, e eu tenho certeza que todos os vereadores que assim já o manifestaram, pelo senhor Adão Goulart. É em forma de placa, sim, claro. Um vereador quer comentar, não? Eu quero, senhor presidente. Sim, eu quero registrar também que concordo com o senhor, parabenizo por esta importante lembrança, né? Um ser humano fantástico, o professor Adão, realmente merece nosso respeito. Acho que é a primeira vez que alguém bate palma, né, sem a presença dele por uma proposição, né, no momento. Né? Então, uma pessoa muito querida pela comunidade, merece nosso respeito, um trabalho aí de longa data. Uma pessoa sem comentário, não tem nem o que falar, uma pessoa maravilhosa. Parabéns, senhor presidente. Obrigado. Vereador Paulinho. Também gostaria de parabenizar o senhor presidente, pela iniciativa e a proposição. É, dentro desta casa, uma singela homenagem, mas... de uma forma muito sincera, que o senhor vem propondo essa homenagem através também de todos os vereadores ao seu Adão. Eu tive o prazer, né, de ser jogador do seu Adão, né, eu joguei com o seu Adão, foi meu técnico, então assim, o seu Adão, ele forma, né, grandes jovens, grandes adolescentes através da disciplina, ele, grandes cidadãos ao mundo, porque ele é uma grande pessoa, uma grande estrela, um grande ídolo de muitas pessoas no nosso município, enquanto a questão do nosso futebol aqui na região. Então, eu com muito prazer, hoje tenho como falar que fui aluno do seu Adão, participei da escolinha do seu Adão e fui um goleador junto com o seu Adão. Então, parabenizo, Vossa Excelência, uma grande homenagem a uma grande pessoa, o seu Adão, que é respeitado por toda a nossa cidade de Navegantes. Obrigado, vereador Paulinho. Em votação, vereador Sebastião. Senhor presidente, nobres vereadores, também quero aqui parabenizar a Vossa Excelência pelo belo requerimento feito aí para, né, essa placa de moção ao nosso querido seu Adão, como a gente costuma dizer. E essa profissão eu não consegui chegar
até o vereador Paulinho, porque moro num bairro mais próximo aí, né, e não consegui chegar até aqui. Mas o vereador Paulinho, que foi aluno do professor Adão, né, aprendeu muito com ele, né, hoje tem outra profissão, mas, né, ter devido, de repente, até a remuneração, né, Paulinho, ser melhor hoje do que o jogador, então o vereador Paulinho optou por... Parabéns ao seu Adão aí, muito obrigado pelo belo trabalho prestado à cidade de Navegantes, como todos já comentaram aqui, brincadeiras à parte, mas é uma pessoa muito querida, uma pessoa que todo mundo gosta e que tem um carinho. Parabéns, seu Adão, e que Deus possa abençoar muito o senhor. Vereador Jefferson. Quero também parabenizar a iniciativa do presidente, belíssima iniciativa, e eu também tive a honra de ser aluno do seu Adão. Eu era goleiro, né? Mas até o Paulinho deve ter sido goleador, porque eu não era o goleiro na época, né, Paulinho? Senão... Mas brincadeiras à parte, a gente percebe quando se trata de seu Adão, né? Todos que passaram pelo treinamento dele, né? Como o presidente falou, não só de futebol, mas também de cidadania, né? De como ser uma boa pessoa. Eu acho que isso tem muito valor e ele plantou muitas sementinhas, né, por onde pelas pessoas que passaram por ele, né? Hoje são pessoas aí que temos dois vereadores aqui que passaram, né, por ele, e quantos outros também que tiveram, né, essa oportunidade de poder ser aluno do seu Adão. Então, parabéns e que Deus abençoe muito ele. Em votação... A moção do vereador Alício foi aprovada. Projetos que deram entrada. Projeto de lei número 67/2018 do Executivo, que dispõe sobre anulação parcial de dotação orçamentária para efeito de suplementação. Está como urgente, urgentíssimo, presidente. Baixar as comissões. Projeto de lei número 68/2018, que revoga o artigo 10... da Lei número 3.224, de 27 de setembro de 2017, que dispõe sobre a regulamentação do comércio de ambulante na veraneia e da outras providências. Baixar as comissões. Projeto de lei número 23, que dispõe sobre o programa Adote um Posto Guarda-Vida no âmbito do município de Navegantes, de autoria do vereador Jefferson Macarini. Baixar as comissões. Não temos mais projeto em entrada. Vereadores inscritos no grande expediente. Não temos. Tá bom. Projetos que deram entrada. Desculpa, a ordem do dia. Primeiro projeto do Legislativo, do vereador Samuel Paganelli e do vereador José dos Santos. Projeto número 20/2018, que dispõe sobre a isenção da taxa de inscrição em concursos públicos municipais às pessoas cadastradas no Registro Brasileiro de Doadores Medula Óssea, no REDOME. Com os pareceres favoráveis da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, Finanças e Orçamento. Projeto do Legislativo de 20/18 está em discussão. Vereador José. Boa noite, presidente. Boa noite, vereador. Esse projeto, presidente, é um pequeno projeto, mas é um incentivo que as pessoas doador de medula possa aumentar nosso município, porque é difícil. É um incentivo a pessoa que faz o cadastro para o concurso possa ser privilegiado com esse incentivo que aumenta os números do município, porque está salvando as vidas, a saúde de muitas pessoas. Então, eu quero deixar o restante para o vereador Samuel. Peço apoio dos novos vereadores. Vereador Samuel. Senhor presidente, mais uma vez, novos vereadores, população que nos abrilhanta. Vereador José me convidou para fazer parte com ele desse projeto. Parabenizar a Vossa Excelência, juntamente com a sua assessoria, que
que teve essa brilhante ideia. Esse projeto ele visa mais nós chamarmos a atenção das pessoas para que elas venham a entender e venham a fazer parte da doação de medula óssea. Diferentemente da doação de sangue, que é uma questão muito mais fácil, haja visto que nós temos diversos tipos de sangue, e embora haja uma certa deficiência, num caso de emergência, obviamente, a gente vai conseguir alguém compatível de imediato para que possamos fazer uma transfusão de sangue. A questão da doação de medula é muito mais complexa, haja visto que a chance de nós termos um doador compatível é de 1 para 100 mil pessoas. Em casos mais raros de herança genética, essa chance pode cair de 1 para 1 milhão, presidente. Então, nós temos que chamar atenção, porque nós temos aí inúmeras pessoas esperando na fila, e justamente após uma doação de medula, essa pessoa pode ser curada de leucemia, linfoma, anemia grave e outras imunodeficiências. Então, uma coisa tão simples que muitas vezes a pessoa tem preconceito, haja visto que uma vez doada a medula, retirado, se não me falha a memória, em torno de 10% da medula, depois de 20 dias ela já está completamente regenerada, a pessoa não tem sequela nenhuma, não vai fazer falta, ou seja, vai formar uma nova parte daquela medula doada. Então, esse projeto tem esse objetivo, chamar atenção e que a gente consiga sensibilizar as pessoas através da divulgação desse projeto para que obtenhamos um número maior de doadores. Muito obrigado. Em discussão, vereador Ricardo. Senhor presidente, eu me senti obrigado a comentar. É louvável da parte dos senhores vereadores, porque como é do conhecimento de todos, eu já passei por um processo de câncer. E só quem ouve de um médico que está doente e entra num processo sem saber se tu terás a cura ou não, é que entende a necessidade disso. No câncer de medula, ele ainda é pior, porque o tratamento ele é mais longo do que o câncer que eu tive, e realmente as chances de curas tornam-se cada vez menores. Então, se a população realmente entender a necessidade da doação, a doação de sangue, a doação de medula, o comprometimento de estar à disposição do seu próximo, que vem bem dentro daquilo que lemos no Evangelho, né? Fazer para o seu próximo aquilo que quer que faça para você. Por isso que a minha família toda já sabe que eu sou um doador de órgãos, um dia que morrer pode tirar tudo que dá para utilizar. O fígado, graças a Deus, vai dar para utilizar porque eu não bebo. Mas algumas outras coisas, o estômago não se utiliza, né? Mas o coração é mais apaixonado pela minha esposa, então é um pouco mais dificuldade. Mas sem a brincadeira, a importância de sermos doadores, de todo modo, tá ok? Então, senhores vereadores, senhores estão de parabéns. É louvável mesmo. Vereador Jefferson. Quero, de forma especial, parabenizar o vereador José e o vereador Samuel por essa iniciativa. Sem dúvidas, eu acho que mais do que a isenção, mas é justamente chamar a atenção, né, como o vereador Samuel falou, para que pessoas se tornem doadores, né? Eu acho que cada vez mais as cidades têm que procurar fazer isso, né? E eu acho que até seria bacana, né, a gente fazer um trabalho muito forte de divulgação em cima desse projeto. Acredito que vai ser aprovado por unanimidade, né, dos nobres colegas, e até, né, para estimular outras cidades também aqui da região, principalmente, a fazerem também esse tipo de projeto, para que isso possa motivar cada vez mais pessoas a serem doadoras. Parabéns, com certeza somos favoráveis. Parabéns, vereador Samuel, parabéns, vereador José, é um projeto de muita importância para o nosso município, incentiva, mais do que o incentivo, o reconhecimento, né? Aquelas pessoas que doam a medula óssea. Parabéns, o projeto está em votação. O projeto legislativo de
20/2018. Do vereador José e do vereador Samuel. Meu voto é sim, presidente. Foi aprovado por unanimidade. Projetos. Votação única do projeto de lei número 60/2018, que dispõe sobre anulação com a sua dotação orçamentária para efeito de suplementação. O projeto de lei ordinário número 60, de 13/2018, está em discussão. Senhor presidente. Vereador Paulinho. Senhor presidente, nobres vereadores, pessoas que nos acompanham ainda de suas casas, senhor presidente, mais uma vez, e assim algumas pessoas podem me achar até chato, né? Porque nas últimas sessões eu já vinha votando contra as suplementações direcionadas à Secretaria de Saúde, porque o investimento feito da transferência das dotações praticamente é para a folha de pagamento. E o que diz aqui na justificativa realizada pela pasta, pela secretaria, e para os senhores que estão nos acompanhando em casa, nas últimas sessões nós já aprovamos mais de 4 milhões de suplementação para a Secretaria de Saúde. Então aonde está indo esse dinheiro que não tem 5 mil para dar lá para o bombeiro voluntário no interior, mas tem aqui suplementação para sustentar cargo comissionado? E a justificativa está aqui. Para os senhores até terem uma ideia, eu quero passar aqui a Prefeitura Municipal de Navegantes, pelo presente, apresenta a justificativa da anulação da dotação orçamentária de efeito de suplementação do inciso 1º do artigo 43 da Lei 4.320/64. As anulações referentes aqui dos investimentos dependem de recursos estaduais e federais, com virtude do momento do período eleitoral, não há mais expectativas da vinda desse recurso. Então, não está vindo recurso federal e estadual, não estão conseguindo pagar a folha. Aqui eles colocam em específico: devemos remanejar estas dotações para manutenções das atividades de folha de pagamento e outras ações essenciais no trabalho da secretaria. Então, na própria justificativa, se coloca aqui que é para folha de pagamento. Então, assim, eu já voto contra, eu não sei aonde está indo, é um poço sem fundo. Vocês me desculpem, nobres vereadores, com muito respeito que tenho, peço vênia à bancada da oposição, mas eu não voto a favor de um projeto, uma dotação dessa, uma lei para transferir dotação para folha de pagamento. A Secretaria da Saúde vem recebendo suplementações e transferências de dotações a esse mês, praticamente o mês todo na casa. E já se passam mais de 4 milhões e mais 1 milhão, é mais 1 milhão e pouco aqui. É mais 1.081.000 reais que está indo para aquela pasta. O que está acontecendo? É um poço sem fundo para pagamento de folha. E eu não estou falando aqui com pensamento, estou sendo ilusionista. Está aqui na justificativa que o próprio governo mandou, que é para manutenção de folha da questão administrativa da Secretaria de Saúde. E cadê a questão do médico para atender lá na unidade básica, que estão reclamando? O remédio. Cadê a atenção nas unidades básicas? E aí vem mais uma suplementação para essa casa. Então, assim, não é discurso raivoso, não é nada contra investimento na saúde, porque eu quero, sim, que a saúde consiga investir com qualidade para atender o povo navegantino. Mas não me mande uma justificativa que na própria diz o seguinte, que vai ser para a questão de folha de pagamento. Então, assim, senhor presidente, me entristece a falta de planejamento através da pasta da Secretaria de Saúde e através da administração pública, que não vem atendendo no 100% a nossa população lá, que precisa do atendimento do médico, precisa do atendimento do remédio, precisa de um atendimento no hospital para a busca de recurso para pagamento de folha, que eu não tenho dúvida que está inchado e são cargos comissionados que vão ser beneficiados com esse recurso. E o meu voto já é contra esse projeto. Em discussão? Em votação. Corrigir, senhor presidente, meu voto ali, eu voto contrário. Posso? Já
trocar, o Zé não está conseguindo, vou trocar o teu voto pelo Zé, né? Meu voto é assim, presidente. O projeto de lei número 60, de 13 de agosto de 2018, projeto que dispõe sobre a anulação parcial de dotações orçamentárias para efeito de suplementação foi aprovado. Mas como é voto contrário? Com um voto contrário, 6 votos favoráveis e um voto contrário do vereador Paulo Rodrigo Melsi. Vereador José votou favorável. Projetos? Não temos mais, presidente. Não temos mais projetos. O vereador quer usar o artigo 67? Nenhum vereador? Eu vou usar o artigo 67. É bem rapidinho. Ó, Lauro, tá aqui, Lauro, ó, a resposta que eu recebi da Secretaria de Saúde, tá? Sobre a UPA, a construção da UPA do bairro Gravatá, e que tem um prazo aqui, em dezembro, todas as obras que restantes, né, que diz 93%, está concluída. Está aqui, eu vou cobrar até o mês de dezembro, ninguém tira essa resposta aqui embaixo do meu notebook, tá? Até dezembro vai ficar aqui, vou ficar cobrando da Secretaria de Saúde esse projeto, porque mentira, eu não estou a fim de ficar aí passando para ninguém, não. Eu quero agradecer a presença de todos que nos acompanham em plenário, a todos que nos acompanham através da internet, a todos nossos amigos, como diz o Ricardo, nosso vereador Ricardo, amigos, né? Vereador, é isso mesmo, amigos, né? Independente de qualquer situação partidária, nós somos amigos, né? Para a próxima sessão ordinária ser realizada no dia 17, próxima segunda-feira às 19 horas, é a quinta sessão do mês de setembro. Desejar a todos um bom final de semana, sempre com Deus no coração, e vamos rezar o Pai Nosso. Pai Nosso. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação.